Hoje o programa é mais junino, festa, né? De São João. Festa para dar uma animada, né? Mas o que, que tem na festa de São João? Tem comidas, tem danças, tem músicas, tem pessoas, tem chapéu. Olha aqui, eu comprei um pano para fazer essa camisa. Sobrou, colocamos aqui. Ficou bonito, ó. Né? Mas aqui, hoje, enquanto vocês cantam, eu vou comendo uma pipoca, vou comendo um pinhão. Ó, aqui, ó, um pinhão tem que colocar no sal aqui, ó. Bota um pinhãozinho aqui. Isso aqui é uma semente de araucária. Tem mais no sul do Brasil, no Rio Grande do Sul. No frio, a gente come muito pinhão. Depois, tem um amendoim. Enfim, aqui tem um quentão. Mas vocês têm que cantar. Ai, ai, ai. Vamos lá, cante enquanto eu tomo um quentãozinho aqui. Daqui não saio, daqui não me movo. Tenho certeza, esse é o meu lugar. Ah, ah. Tô numa boa, tô ficando esperto. Já me pergunto se isso tudo é certo. Uso esse tempo pra recomeçar. Ah, ah. Doeu, doeu, agora não dói, não dói. Chorei. Chorei, agora não choro mais. Toda mágoa que passei é motivo pra comemorar. Pois se eu não sofresse assim, não tinha razões pra cantar. Mas eu tô rindo à toa. Não que a vida esteja assim tão boa, mas um sorriso ajuda a melhorar. Parece que o tempo voa. Quanto mais triste, mais bonito soa. Eu agradeço por poder cantar. Lá, lá, iá, lá, iá, lá, iá. Ainda me lembro do seu caminhar. Seu jeito de olhar eu me lembro bem. Fico querendo sentir o teu cheiro. E é daquele jeito que ela vem. O tempo todo eu fico feito tonto, sempre procurando, mas ela não vem. E esse apelo do fundo do peito, desses que o sujeito não pode aguentar. Ah, e esse aperto aumenta meu desejo. E eu não vejo a hora de poder lhe falar. Por isso eu vou na casa dela, ia, falar do meu amor pra ela, ia. Tá me esperando na janela, ia, não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ia, falar do meu amor pra ela, ia. Tá me esperando na janela, ia, não sei se vou me segurar. Tu lembra das festas juninas? Lembro. Gostava? Na escola vocês faziam? Fazia. Eu na minha escola sempre... Eu gostava da pescaria. Sabe o que? Tinha um barquinho e botavam lá os anzóis para pescar e tinha os prêmios lá para lá. E a gente queria pegar aquele... Eu lembro que tinha um caminhão grande. E eu era uma criança, eu disse, mas eu quero pegar esse caminhão. E não tinha jeito. Gastei todo o dinheiro daquela noite.
Mas era assim, Ezequiel. Tu lembra de alguma festa da junina? É, assim, eu ficava sempre naquela parte da barraca do beijo. Desde sempre? Ah, desde sempre. Me promoveram ali. E fazia o quê? Não, tô brincando. Na verdade, eu ia sempre preso na tal da cadeia, não tinha jeito. É? Ah, eu acho que não gostava de mim. E aquela... Depois tem a música da... Como é que se chama aquela... Da... Quadrilha? É, a quadrilha. Vamos fazer, vamos Depois fazer. Vamos fazer nós a quadrilha. Vocês vão dançando... E tocando. E tocando. Tá, mas aí me complica. Eu vou comendo uma pipoquinha, umas coisinhas. É, veja o seguinte, origem das festas juninas. Quando você não sabe, tem que ir aonde, Eduardo, para procurar? Procura no Google. É. Vamos voltar à França do século XVII. Na França do século XVII, naquela época, a passagem da primavera para o verão, conhecida como solstício, era celebrada em festividades com o objetivo de afastar os maus espíritos para que a colheita fosse frutífera. Olha como é interessante a própria evolução da nossa compreensão, né? Uma festa para espantar os maus espíritos. Hoje a gente sabe que, na verdade, os maus espíritos estão dentro de nós, estão na nossa mente, no nosso jeito de lidar com a vida, porque o resto é bom, né? Nós temos que fazer... É, até esses dias estava conversando com uma senhora e ela disse que a minha avó disse para ela assim, ó, ela sempre era uma moça jovem, recém-casada, que se queixava muito, e a minha avó já velha, ela disse, não fala mais que as coisas não estão bem. E, a partir desse dia, ela compreendeu que a vida é uma construção também nossa. Nós temos que dizer, mas veja aqui, ó, é uma festa celebrada para espantar os maus espíritos, porque eles afetavam a colheita. Inclusive, esse era o propósito da fogueira. A princípio, a celebração era considerada pagã, termo que se refere a pessoas não convertidas ou não batizadas, até que o cristianismo se expandiu pelo continente europeu e os festivais foram incorporados ao calendário católico justamente para como forma de facilitar a conversão da população. Vejam que as festas também, quando entra o cristianismo, sempre ela tem o objetivo de ajudar as pessoas a se promover aqui a conversão, né? Exaltando a representatividade de Santo Antônio. O povo conhece Santo Antônio como o santo. Tu está rezando para Santo Antônio? Está difícil. Não. O Ezequiel não está tendo... Isso. O Ezequiel está rezando agora muito. Agora é tudo Ezequiel. O Ezequiel está rezando Nós muito para Santo Antônio. Já pelo Ezequiel. Mas não, tá, não tem jeito, né? Ele gosta de um monte de namoradas, mas não tem jeito de ter uma. Edita isso aí, viu? Santo Antônio, considerado o santo que ajuda moças solteiras a encontrarem seus respectivos pares. As moças, não os moços, tá? Então, o santo tem que me mostrar para elas, né? Tu tem que... É que eles botam o santo de cabeça para baixo. Não. Afogam ele na água. É que tem cada coisa nesse mundo que está louco. Depois, São João Batista, profeta que anunciou a chegada do Messias, o precursor de Jesus, e São Pedro, primeiro a confessar a fé no Cristo. Depois desse momento cultural, qual é a música? Qual é a música? Pera, primeiro eu quero, enquanto vocês... Espera que eu vou servir aqui um quentão. Eu já ia pedir. Um quentão. Quentão para o Ezequiel, só um golinho, por favor. Como diz meu amigo Paulo, agradecido. Agradecido. O Paulo é o nosso técnico, está aí na técnica. William, quentãozinho, por favor. No dia em que eu saí de casa, minha mãe me disse, filho, vem cá. Passou a mão em meus cabelos, olhou em meus olhos, começou a falar. Aonde você for eu sigo com meu pensamento, sempre onde estiver.
Com minhas orações eu vou pedir a Deus que ilumine os passos seus. Eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos de sair de lá, mas ela sabe que depois que cresce o filho vira passarinho e quer voar. Bem que eu queria continuar ali, mas o destino quis me contrariar, e o olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a me abençoar. Canta, William. Parece que ela conhecia cada pedra que eu iria pôr no pé. E sempre ao lado do meu pai, da pequena cidade, ela jamais saiu. Ela me disse assim: meu filho, vá com Deus, que esse mundo inteiro é seu. Eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos de sair de lá, mas ela sabe que depois que cresce o filho vira passarinho e quer voar. Bem que eu queria continuar ali, mas o destino quis me contrariar, e o olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a me abençoar. E o olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a me abençoar. E o olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a me abençoar. Eu já contei várias vezes que a mãe, que eu mando um abraço para ela, mãe Maria, e o pai João, que na verdade hoje é um dia que nós estamos gravando esse programa, e o meu pai João Batista, que faz aniversário dia 24 de junho, amanhã? É. Na verdade, deu um problema, né? Ele já tinha um problema na mente, e a gente vai se acostumando com a vida. Veja que nós sempre acompanhamos o pai em tudo aquilo que foi necessário e sempre acompanhamos com muita atenção, com muito amor. A vida tem tudo isso, só que a gente tem que saber lidar com tudo isso, com aquilo que acontece. E a minha mãe é uma que me ensina muito e sempre me ensinou muito a lidar com tudo aquilo que acontece. Quando eu saí para ir no seminário, e essa canção eu cantei depois de padre, e ela me disse, só depois de padre, que naquele dia ela chorou toda a tarde, mas ela nunca tinha me dito que chorou. Isso mostra também como nós lidamos com as coisas. Porque quando a gente tem amor, mas o amor tem que ter uma liberdade. Também nos filhos, né? O William perdeu a mãe há um tempo, mas ele diz, eu estou satisfeito com aquilo que eu fiz também por ela. Eu acho que a liberdade do amor é a coisa mais bonita que existe. Quando a gente encontra a liberdade do amor, também entre casados, entre namorados, a liberdade do amor é saber que você é amado ou amada pelo outro, mas você é livre também diante do outro. Mesmo casais se sentem absolutamente livres e não presos. Quando o Fábio de Mello escreve aquele livro Quem Me Roubou de Mim, é exatamente isso que ele está dizendo, que muitas vezes as relações, um prende o outro, sem querer. Ele diz que é amor, mas na verdade não é um amor livre. Por isso, essa música, Um Dia Que Eu Saí de Casa, é uma música que faz pensar também na autonomia que os jovens têm que ter.
E nós queremos fazer show, né, Ezequiel, William e Eduardo. Então, vamos fazer uma que nós fazemos no show. Ele vai correndo solto a noite inteira. Começa cedo e não tem hora pra acabar. Gente dançando só pelo prazer da dança, e outro só pelo prazer de se abraçar. O povo todo se diverte nessa festa, que vai até o outro dia clarear. Quem já chegou a certo passo nessa dança, quem não chegou a perto passo pra chegar. Casais dão passos soltos no salão inteiro. Um casalzinho quase não sai do lugar. Que tal o baile? Alguém pergunta e eles respondem: o baile é bom, mas nós queremos é namorar. Quanta alegria está no rosto dessa gente, que esquece tudo e não vê o tempo passar. Na madrugada o sanfoneiro toca forte, e o povo todo começa a cantar. Ai, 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 a madrugada que passou não volta mais. Ai, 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 a madrugada que passou não volta mais. Mais uma vez. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. A madrugada que passou não volta mais. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. A madrugada que passou não volta mais.